Em prestigiada sessão solene, a Câmara Municipal, por meio do vereador Marcelo Silva, concedeu o diploma de mérito esportivo Sérgio José Salvucci, dado a entidades, atletas, técnicos e dirigentes que tenham se destacado por seus feitos no esporte, como a Sociedade Hípica de Campinas. Poder homenagear esse clube que faz parte da nossa história, faz parte da vida aqui de todos nós, né? Nós que nascemos aqui e eu que aprendi, Pedro, a gostar de política também aqui. Acho que aqui foi algo que me estimulou a gostar, a fazer política, quando meu pai, né, sempre envolvido na administração aqui, desde quando ele foi envolvido aqui na secretaria, tesouraria, quando ele foi presidente, então aquilo acabou me estimulando mesmo na política. Eu tive grandes professores, né? Três deles estão aqui na mesa. O Du, o Pedro, que eu tive a honra de ser seu segundo vice-presidente. Uma pessoa que eu admiro, um carinho especial. Eu pude aprender como faz política, aquela política do bem, aquela política voltada para o clube, aquela política que faz com amor, né, no coração, nas reuniões mensais da diretoria. Eu pude, ainda muito jovem, né, Pedro, mas você foi aí um baita professor. Da mesma forma, o Saulo, também, quando compus a mesa do Conselho Deliberativo, como segundo secretário, também fora um aprendizado aí ímpar na minha vida, e tudo isso foi dando bagagem aqui, meus professores. Vocês fazem parte aí desse meu crescimento político. Com 74 anos de sua fundação, a Hípica conta com 35 modalidades esportivas, sendo 11 delas filiadas a federações, ligas e associações, distribuídas em diversos espaços como campos de futebol, quadras, parque aquático, sala de dança, de lutas, entre outros espaços. No evento, Pedro Pupo Nogueira, presidente do clube desde 2010, fala da importância de sempre trazer qualidade de vida para os seus associados. Sem falsa modéstia, eu acho que a Hípica merece essa honraria desse prêmio de mérito esportivo do Sérgio Salvucci. Eu acho que é um prêmio que, assim, me honra muito ter recebido. Eu acho que incentiva a Hípica a continuar investindo no esporte. E a gente, como você falou com muita propriedade, as diretorias, né? Eu sempre digo isso, a Hípica teve o privilégio de ter grandes gestores. Todos que passaram por aqui procuraram fazer o seu melhor. Alguns mais, outros menos, cada um com as suas características, mas todos primaram por fazer o melhor trabalho. E o resultado está aí. A gente tem equipamentos esportivos de primeiro mundo, agora os campos de futebol, padrão FIFA, 20 quadras de tênis, e muito com certeza virá nos próximos anos, porque a Hípica vai continuar com essa mentalidade preocupada em desenvolver o esporte desde a mais tenra infância nas suas crianças e nos seus jovens.